E aí, galerinha do YouTube, tudo beleza com vocês? Lefa falando mais uma vez. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vamos lá para mais um da nossa série de Digimon, hein, galera? Vamos lá para mais um, meus amigos. E claro, se você é um pinguim, já deixa um like aqui. Se não é, se inscreve para virar um, beleza? Oi, Tawashigeru. Nanda, kono dekabutsu wa? Watashi tachi no otono-sama da keru. 300年前にカラオケ勝負に負けて以来復活させるには負けた時以上の美しい歌声を聞かせ。なるほど。そういえばさっきとても歌のうまい女って。本当ケロ？ありがとうケロ。どういたしまして。 Vocês viram como a Paramon ela ajuda bastante a Mimi? E, cara, por exemplo, o Takeru, ele muito menor que a Mimi, ele fica muito mais tranquilo, né, cara, que a Mimi. E óbvio que não, nem todas as pessoas são iguais, né, tem a mesma aparência, mas mesmo assim, cara, é assim, é impressionante, galera, sabe? É absurdo, cara. Deixa eu ver aqui. Takeru, eu... お殿様を助けてほしいケロ。お殿様を目覚めさせるには美しい歌声が必要だもん。それって私のこと？そうケロ。歌がうまいって教えてもらったケロ。ぜひお城まで来てほしいとも。お城素敵。耳困ってるみたいだから助けてあげたら？だからもう歩けないよ。残念ケロ。 精一杯のおもてなしをするつもり。カフカのベッドも用意してたと。本当？私、ミミって本当に元気ね。ヒヒヒヒ。これで純真の紋章が輝くことはもうない。ではよろしく頼むケロ。 Agora, cara, em contrapartida, né, a Paramon, ela é muito fofinha, cara. Que Digimon legal, viu, galera? E para pra pensar, né, ela é meio que uma florzinha. E a evolução dela, ainda não estamos no castelo, tenho certeza que é só mais um pouco, certo? E a evolução dela, que é o Togemon, é um cacto, cara, o que é bem legal também, né? É muito interessante, um Digimon bem curioso, né, cara? Beleza, seria pra cá? Tá, não, pra lá só. Ok. Vamos seguir a Mimi, é isso? Ô, Cabuterimonzinho. Ô, Cabuterimon, meu querido. Por que você fez isso, né, cara? Posso fazer isso daqui. Gasta 15, tá, galera? 15 de SP. É, cara, não tô de feliz, não, cara. Não tô de brincadeira, não. Toma esses Giga Destroy aí. Deu ataque normal. Nossa, se eu tivesse dado ataque especial, né? Bom, não tem problema. Cara, ele só atacou o Ikakumon. Tudo bem, não tem problema. Moleque Akumon. Será? Era um de 2 estrelas, né? Será que ele ganha uma experiência? É, bem pouquinho, né? Bom, passou-se o tempo que eu tinha medo, né? Desse Digimon. Com as nossas novas evoluções agora, cara. Né? Principalmente a evolução do Agumon, né? O Metal Greymon aí acabou, galera. Não tem muito mais do que temer, não, cara. Vamos lá, Taichi. お玉着し？詳しくはお城の中で話すけど。さあ、中へ入るけど。なるほど。お殿様を助けてもらうどころか、
その子に困らされっぱなしと。お姫様は今すぐ五目チャーハンを食べたいって。次の瞬間には水玉ドレスが欲しいって。家来をこんなにてんてこまいさせるお姫様か。相当なわがままに違いないぜ。お姫様の女。ミミちゃん。ミミくん。みんな久しぶりね。何やってんだよこんなところで。何ってお姫様見てわかんない。とにかく無事で何よりだよ。さあとっとと出発しようぜ。はあ、なんで私が。どうかしたのかい。私元の世界に戻れる保証も何もないのに、なんで危ない思いをして旅をするの。おいミミク、ここには何でもあるのよ。お風呂も学科のベッドも食べ物だって。みんな来てたのね。タルモン、お前からも言ってくれよ。ミミ、なんで怒ってるの。タルモンは黙っててよ。他に用事がないならここから出てってな。うわ、こら、いようぜ。それにしてもミミ君は一体ど…カエルにチヤホヤされすぎて勘違いしてんだよ。さっきはすまなかったケロ。お姫様の命令には逆らえないとも。大変なのはわかるけど協力してくれないと解決できないぜ。まあまあ、それでこれからどうするんだい。ミミちゃんにお殿様を助けるつもりはないみたいだしな。ミミ君の歌をお殿様に聞かせるだけなら簡単かもしれないよ。そんなこと本当にできるの。ああ、録音装置をこっそり仕掛けてミミ君の歌を録音しちゃえばいいんだよ。でもどうやって気づかれずにミミちゃんの部屋に入る。お姫様の部屋なら非常時に備えてお城の地下道に繋がっているけど。本当か。あとは録音装置だけど。それも心配ないとも。昔お殿様がカラオケの練習用に買ったものが地下の物置にあるとも。なんとかなりそうだね大使。ああ、お前たちその地下道に案内してくれるか。わかったケロ。ただ地下道にはお姫様のことが大好きな精鋭部隊がいるとも。ああ任せてくれ。Nossa, aqui é um pouco escuro e úmido, é isso, não me importo. Vamos encontrar o dispositivo de gravação e nos apressar a ir pro quarto do Mimi, ok? É pra cá que a gente tem que vir? Tá. Vamos que vamos. Só que aqui... Só que aqui a gente precisa de enviar aonde que é, né? E lá vamos nós de novo para a fase... Carga de ataque. Lá vamos nós de novo para a fase de labirinto, cara. Olha que coisa maneira, não é mesmo? É. E aqui não tem, ó. A gente vai ter que ir meio que procurando nos locais pra tentar pegar o máximo de itens, né, possível. É uma fase de loot. Mas vai ser no mínimo difícil, tá, galera? No mínimo complicado, cara. Vou tentar pegar aqui a maioria dos loots. Checar. Aí aqui está o gravador, tudo bem. Nós podemos usar isso, isso é ótimo, Taichi. Você o que está fazendo aqui? Graças, caras suspeitos, venham calmamente, Ribby. Nós fomos descobertos, deixe isso conosco. É, batalha aí, pô. Tranquilidade, Gekomon. Bom, eu já vou evoluir mesmo. Não, vamos evoluir pro Gekomon, vai. Também não precisa tanta coisa, né? E são 10 de SP a mais. Um ataque deve ser o suficiente, né? Ó, são fortes, hein? Só se fosse o ataque... Da evolução Kazentai, né? Evolução perfeita pra derrotar em um ataque só. Mas tudo bem, a gente consegue tranquilo, né? Não tem problema. Eita caramba! Que musiquinha foi essa aí? Caraca, doideira. Vamos dar um ataque básico pra ver. Dois ataques seguidos. Aí é brincadeira, né, cara? Aí é brincadeira. Vamos dar um ataque básico aqui. Pra ver se a gente tira um valor bacana dele. É. Vamos ver aqui, ó. É, metade, né? Opa! Beleza, crítico. Quase 1000, né, a gente acabou tirando. É, bem pouquinho de experiência. Mimi-chan no hiya iku zo.
Beleza. Vamos ver mais o que aqui dá pra... Acho que não tem muito mais caminho, né? Acho que aqui não é tão grande, cara. Acho que é bem simples, na verdade, de você saber o que você precisa fazer, né? Passar pra cá. Ok. Deve ser pra cá pra cima, né, cara? これでバッチリだな。さあ、隣の部屋で待っててけろ。あとは頼んだぞ。お姫様。あら、どうしたの？退屈でしたらカラオケはいかがたまか？そんな気分じゃないのよね。そんな、お姫様の歌聞きたいけ。それじゃあ。 歌ってる。きっとうまくいくぞ。こら！あなたたちの考えることぐらいお見通しなんだからね。このままここに閉じ込めておきなさい。あ、はい。ミミ、目を覚ませよ。ギクモンたちも迷惑してるよ。ふん。ねえ、いつも優しいミミがどうしちゃったの？ ミミちゃん、ミミ、ミミちゃん、ソロ、あなたのしていること、どういうことか、もうわかってるんでしょ？私だったらどうすればいいか、もうわかるよね。うん、よかった。ミミちゃん、本当はいい子だ。 Beleza, estamos presos aqui, só resta falar com a galera, né? Falar aqui, ó, estou com fome, honestamente é hora de comer, Mimi deve estar comendo uma comida deliciosa agora, não é? Eu desisto de falar com a Mimi, bem como? Já foi difícil chegar no castelo, mas não se colocar na cadeia é outra questão. O que o pessoal está fazendo agora? Eu acho que somos os únicos presos na cadeia. E, Joe, eu pensei que iria funcionar, mas vamos ficar presos aqui para sempre, talvez o resto de nossas vidas. Nós vamos morrer aqui? みんな、私、歌うわ。ギクモンやオタマモンのみんな、大地さん、ジョー先輩、それにパルモン、みんな、ミミちゃん、ミミくん、何事だケロ。どうしたんだ、お姫様。 Galera, sabe por que eu ri dessa vez e da outra vez que a Mimi cantou?
por um motivo muito simples, tá, cara? Que é o seguinte, o jogo ele não mostra a música que ela canta, né? Se vocês assistiram um episódio, esse episódio do anime, ela canta uma música muito legal, que é a música de encerramento, né? E é maravilhoso, só que aqui ela fica cantando, tipo, não cantando, sabe? Aí por isso que eu ri bastante, foi bem engraçada. Mas é bem legal esse episódio quando ela canta, cara. Nossa, a voz dela é realmente maravilhosa, né? Da dubladora que dubla a Mimi. É maravilhosa mesmo a voz. Eu evoluí aqui, Togemon, né? Togemon! Vamos tentar um soco de nozes, vai. Que pena que falhou. Se acertasse, daria um dano bom, né? Mas acho que é uma batalha tranquila pra gente vencer com o nosso... com o nosso Metal Greymon, né, cara? Olha só, 2500, né? Realmente é um som... é um dano altíssimo, mano. Nossa, só que ele dá também bastante dano. Ele, lembrando que ele é um Digimon Kazentai. Nossa! Tirou 1000 de dano ali. Que isso? Tirou 1000 de dano, basicamente, o Togemon levou. Eu tô louco, né? Vamos dar um golpe rápido, então. Pra dar algum dano, né? 300 ali, 400 mais ou menos. Vamos ver esse daqui. Deu bastante dano também, viu? Golpe rápido. Beleza. Bom, tirei uns 60, 70% de vida dele, né? Eita, 500. Bom, pelo menos foi só em um, né? Rapu Vulcan. É muito da hora esse ataque, mano. Mesmo que não dê um dano tão alto assim, né? Eu gosto muito dele. Eu não uso Chico Chico Bang Bang, galera, do Togemon, porque é um ataque feito pra vários pokémons, né? Não pra um pokémon. É um ataque pra derrotar vários. Tipo, dois, três pokémon. Pokémon, galera. Perdão, Digimon, tá, galera? Pelo amor de Deus. Aqui, mano, eu confundo muito tudo. Confundo, tipo, Pokémon, Digimon, Bakugan, tudo... Não, Bakugan não tem motivo, né? Mas, enfim. Vamos lá. Esse Giga Destroyer deve derrotá-lo. Gosto muito das duas franquias também, né? Tanto Digimon quanto Pokémon. Vamos ver? Ó, bastante experiência. O Paramon subiu pro 24, hein? Muito bom, viu? Ganhamos Digipartícula ali. また一つ紋章が力を取り戻しました。どうかお許しを。もう良い。こうなれば私が直々に出向くしかあるまい。待っていろ、選ばれし子供たち。 E aqui, galera, tivemos algo muito importante, certo? A primeira aparição do Vandemon, a pessoa que está por trás, né, do Pico Devimon aí, que estava tentando ferrar com as crianças escolhidas, cara. Então, muito interessante esse episódio, tá? E, basicamente, é isso. Obrigado a vocês que assistiram. Até a próxima. Valeu, falou. Fui!